Ah, Essa da década de 80. Mas é porque eu sou velho, né, Gui? Então, eu não li essa Batman, não. gente, eu adorava a revista do Fantasma. Eu acho que eu era a única Ô, Suzana, menina da escola que agora você lia chama. essas. Porque tinha muito assim, a gente era Mônica e os meninos eram Fantasma ou Batman, e eu adorava. Eu tô A do vendo você com essa. Fantasma. Que saudade, cara. Um dia a gente podia fazer isso, né, gente? Eu tenho que parar de ficar prometendo umas coisas, mas é porque essa daí, ela já tá toda na minha cabeça, essa aula. Que é de mostrar como que esses quadrinhos, ele... Por exemplo, né? O Superman ter as cores dos Estados Unidos é proposital, né? As ações dele ser sempre bonzinho. E o Fantasma, Suzana, tem um problema muito sério com o Fantasma, que é sobre como que eles veem os nativos, tanto africanos quanto Ah, asiáticos. não Ele é tinha uma parado para pensar nisso. propaganda. Não, não, assim, a gente não pensa nisso, né, Suzana? Quando a gente lê e é Sim, novo. eu tinha 11 anos, eu acho. É, não, a gente nunca pensa nisso. O problema, Suzana, e isso é muito legal, é como que a gente absorve esses valores sem saber que está absorvendo. Sim. Então, por exemplo, por que que eu gosto muito de anime? Porque os animes trazem uma questão de cultura. Como é que chama? De cultura. Nipo, né? De cultura asiática, que a gente desconhece. Apesar de que eu vejo vários problemas ali também, sobre questão de machismo, etc e tal. No, cadê a Amandinha que estava defendendo os Sete Pecados Capitais, né? É, ali tem uma Sim. questão de abuso que para mim é Nossa, muito delicado. foi Muito para mim, delicado. a Eu parei por causa sexualização das disso. Eu achei muito personagens, né? desnecessário. Elas são hipersexualizadas, né? E tem todo esse Sim, rolê mas assim. mesmo assim eu acho o anime bom. Eu também acho, mas assim, Mas o... isso incomoda, incomoda. Se Então, você é mulher e incomoda a gay, gente incomoda. porque a gente é mais velho, né? Mas, por exemplo, eu vou ver nos meus alunos e eu vou vendo como que eles vão absorvendo esses conceitos sem saber que estão absorvendo, entendeu? E é. Nossa, eu não gosto de não, né? Acho muito desnecessário. Nossa. Agora, depois eu mostro para vocês, por exemplo, tem uns desenhos que saíram na época da Segunda Guerra Mundial. Eram desenhos do Pato Donald. Se vocês vissem o nível dos desenhos, vocês entendem por que que a galera nos Estados Unidos acha que tudo é comunismo. É muito bizarro os desenhos. E aí, os desenhos, eles vão transmitindo conceitos, valores para as pessoas, sem que as pessoas sintam. E isso, para mim, é muito perigoso ultimamente, assim, sabe? A gente vai vendo umas coisas e tal. Vocês são mais velhos, eu posso falar. A Disney lançou um desenho agora que chama Luca. Não sei se vocês viram. Não? Luca? Luca. Não vi. Luca. Eu Luca. tava Luca. na Mas tem Netflix, animação. só Na Disney, vi quer dizer? propaganda. É. É, tá na Disney. E aí eu coloquei, assisti com minha filha, chorei, etc e tal. E aí, como ela tem 5 anos, ela vê a mesma coisa várias vezes. E ela foi ver de novo, e eu fui bater no olho e tô assim, gente, eles são um casal gay. Sabe, tipo assim? E você vai olhando o filme, você fala assim, gente, é um casal. E assim, né? Eu acho que é tudo bem, eu acho que tem que ser isso mesmo. Apesar de serem crianças. Você vê ali que ele tá falando sobre um romance e não sobre uma aventura de amigos. E aí eu fui procurar saber e o Mas diretor não é irmão, falou: não? então, eles não são irmãos. Eu achei que eles eram irmãos. Não, eles são amigos, só que você vê que o sonho que um tem com o outro é uma. Sabe aquele primeiro amor da vida, Gui? Sabe quando você tava com Ah, 11 anos, se entendi. apaixonou Aquela pela primeira primeira vez? cartinha. Suzana, é exatamente isso que acontece. E aí é que um faz tudo pelo outro, etc. tal. Então você percebe que ele tem uma questão de amor. Eu acho isso muito legal, porque eu acho que a gente tem que divulgar isso mesmo. Mas eu paro para pensar assim, gente, quantos desenhos que eu já não assisti em que esses personagens, eles eram, por exemplo, né? E aí muito de anime mesmo, né? Por exemplo, o personagem que tem mais traços femininos, ele sempre era rosa. E aí, Cavaleiro Zodíaco, isso é declarado. No Yu É. Hakusho também. No Dragon Ball, mesma coisa. E o quanto que a gente foi absorvendo. Então, a minha geração que viu esses desenhos, ela sofreu muito com isso, assim. Então, desconstruir isso é perigoso, perigoso. Eu gosto de ver desenho também desse jeito. E aí, eu tenho essas ideias todas montadas aí. Depois a gente pode conversar sobre isso, assim. Como que esses desenhos, eles ajudam a entender o mundo e como que eles criam uma visão de mundo que às vezes é boa e às vezes é ruim. Às vezes é ruim. Mas era igual o Sítio do Capão Amarelo, que, assim, quando você vai ler, nossa, que é lindo, mas hoje, revendo hoje, quando você vê aquela primeira versão,
Por mais que falem que não, que é toda uma cultura do Brasil, da Não, época, não, não. mas É aquilo ali era racista mesmo, completamente Suzana. racista, é muito racista. racista. É, não, aquilo ali não tem. É, tipo assim. As pessoas falam que não é. Não, é racista, assim. Por exemplo, várias vezes. Né, vou te falar assim, o caso clássico para mim, Suzana. Lançaram o livro de receitas da Dona Benta. Mas quem cozinhava Sim! era a tia Anastácia. E a Gente, farinha? entendeu? Ela nunca cozinhou aquela avó lá. E aí, o Monteiro Lobato, ele coloca. Tá? Ofensas racistas na boca da Emília. Sim. Então, assim, é racista. O Monteiro Lobato financiou o jornal nazista. O Monteiro Lobato financiou a ideia de que tinha que acabar com o negro no Brasil. Aquilo ali não tem como passar pano, não. É racistão mesmo. Mas, Suzana, ali no Monteiro Lobato fica muito claro. O que me dá medo é o que a gente não vê. Então, por exemplo, né, eu vou falar sobre revoltas hoje. E eu sempre começo falando sobre isso. Durante muito tempo. Opa, gente, eu Oi? caí. Ah, Acho que caiu voltou. não. Não, não? Então, beleza. Porque aqui piscou minha internet. Desculpa. Eles venderam pra gente durante muito tempo que o Brasil era um país sem revolta. De que a gente sempre foi um povo pacífico. E a gente comprou isso durante muito tempo. Deus é brasileiro, sabe? Tipo assim, que aqui não tem furacão, não tem. Maremoto, aqui não tem coisa ruim, e aqui a gente nem faz revolta. Isso é um discurso e é uma coisa que foi sempre vendida para que a gente se acostumasse com isso. E isso fica muito forte na nossa cabeça. Entende? E isso é muito mentira. O brasileiro, enquanto povo, sempre lutou pelas coisas que ele quis, sempre fez revolta, sempre cortou cabeça. A gente fez uma revolta uma vez em Pernambuco. Eu não coloquei ela aqui porque ela é desimportante. No sentido de estrutura sócio-histórica. Mas é porque a galera achava que estava tendo varíola porque o governador da província não tomava banho. Aí a galera, durante uma procissão religiosa, foi lá e sequestrou o cara e obrigou o cara a tomar banho e desceu uma porrada no, na capitania na época. Entende? Nós não somos um povo pacífico. Não devemos ser. E a gente cria essa ideia e vai comprando ela. Isso é muito perigoso. Então, a gente pode um dia parar, assim, a gente tenta fazer uma aula especial, assim, para tentar entender como que esses valores eles foram construídos na nossa cabeça. Porque isso é importante, né? E é legal entender isso. Então, para revoltas do dia de hoje, tenham isso em mente. Alguém construiu uma ideia na nossa cabeça, e a gente comprou essa ideia, e a gente não pode aceitar essas ideias. E Eu a vou gente é mostrar. taxado como louca se tentar quebrar isso. É o que acontece comigo o tempo todo. Mas é por isso que eu tenho gostado muito dessas manifestações todas que têm acontecendo, que vêm acontecendo, né? O que me incomodou muito, né, e aproveitando já o gancho das férias, é que a gente resumiu a última manifestação à estátua do bandeirante estuprador lá. Só isso que ficou. Ninguém mais fala da manifestação. Todo mundo agora só quer falar da estátua. Vocês viram isso, não viram? A Sim, o manifestação de Borba Gato. 24. Aí a galera aproveitou e botou fogo no Borba Gato, muito bem feito. E aí, no meio do processo todo, a galera agora só fala do Borba Gato queimado. Ninguém mais fala da manifestação. Olha como que a gente vai mudando o discurso muito fácil. É disso que a gente tem que lutar contra, hein? Professor, posso só falar uma coisa rapidinho? Não estou querendo Apologia. interromper essa aula. A gente, Oi? falando essa coisa de revolta, a gente mora numa comunidade de mais de 40 mil pessoas, onde mais da metade são compostas por mulheres e a gente tem dois postos de saúde que não tem ginecologista. Não. É um absurdo. Só para. E aí eu fui falar com o presidente da Associação da Barragem, ele falou que não era justo ele pegar essa luta sozinho. Eu falei, você é uma pessoa jurídica, não é uma pessoa física. E aí eu que fui vista como uma grossa sem educação. Aí você volta para casa achando, será que eu estou sendo mesmo? Não, Mas não tá não, Suzano. A não gente tem estou. que fazer esse movimento, mas esse movimento ele precisa ser sempre também coletivo, né? A galera não ouve quando a gente tá sozinho. E aí, Sim. Sim. Suzana, vou te dar uma coisa que é muito real, né? As pessoas não costumam ouvir as mulheres negras. Sim, eu sei disso. Isso é Então, desde assim, criança. além disso tudo, tem isso ainda também para piorar a nossa conversa, né? Sim. Enfim. Pessoal, então, né? Foram os acontecimentos aí desses 15 dias de férias. Foram ver anime. Ó, oh, não sabia disso, não? Que doideira, que bonitinho. O que que aconteceu?
Oi? Oi? Acho que não é comigo, não. Mas eu tenho que fazer uma coisa ainda, amor. Eu posso até descer com esse computador e fazer lá embaixo o seu, o resto do meu texto escrever, mas eu preciso tomar. Ô, Bela, o seu áudio está aberto, querida. Eu acho que deve estar acabando, né? Ah, desculpa, gente. Não, não preocupa, querida. É só porque eu não sei como que vai ser o nível da conversa, né? Vai que... Né? Sabe, xinga. Meu Deus. Conta algum segredo aí, a gente não pode saber. Pessoal, enfim. É, eu vou entrar... a gente vai falar de 8 revoltas normalmente. Eu vou concentrar em 6, na verdade. É, vocês vão ver que tem muita revolta na história do Brasil colônia e no do Brasil império. No Brasil república também tem muita, só que a do Brasil república a gente costuma lembrar mais fácil. Por exemplo, né? A revolta da vacina, ela foi super legal se a gente para para analisar como que ela aconteceu, etc e tal. É, mas as revoltas da colônia, a galera costuma esquecer. E por que que o professor está pedindo para vocês não esquecerem essas revoltas? Elas são muito importantes para a gente construir uma ideia de Brasil. Professor, o que que é construir uma ideia de Brasil? Tudo bem? É, construir uma ideia de Brasil é criar essa ideia de quem que é o Brasil. E por que criar essa ideia do que é o Brasil? Porque a gente precisa entender que o brasileiro não existe enquanto povo, ele está sendo construído. Teve um cara que falou, por exemplo, por exemplo, o brasileiro se formou quando se uniu o branco, o indígena e o africano. Isso é mentira. Não é uma união, é uma guerra. E dessa guerra, algumas ideias são presentes até hoje. E é por isso que essas revoltas que estão ali na colônia, elas são tão importantes. Tudo bem? Então não percam ela de vista. Vocês não precisam falar assim, ai professor, vou lembrar de todas. É muito difícil, tá bom? Mas, ao mesmo tempo, ter uma ideia clara sobre elas, que elas aconteceram, que elas existiram e que elas foram importantes, é muito bom, tá bom? Pra gente entender um pouco disso. Até para as redações que a Letícia tem trabalhado com vocês. Então, eu vou trabalhar com 6 grandes revoltas, tá bom? E eu vou dividir ela em 2 grupos. O primeiro grupo, vocês estão vendo minha tela, não estão, gente? Sim, tá dando pra ver. Legal. 6. As primeiras revoltas, eu vou chamar elas de nativistas. O que que são nativistas? São essas revoltas, desculpa, que eu vou chamar de locais, pequenininhas, por exemplo, igual essa que eu falei para vocês, que eles foram lá e tomaram poder da capitania, porque o cara fedia e ele tinha, e eles achavam que ele estava transmitindo varíola. É uma revolta muito localizada naquele momento, com aquele cara, com aquela situação. E eu vou ter 2 revoltas, né, que eu vou trabalhá-las como separatistas, tá bom? Que elas vão tentar romper o Brasil, e aí não especificamente o Brasil, a gente vai entender isso melhor, com Portugal. Essas nativistas, elas querem resolver um problema delas. Então, por exemplo, tá? Vou começar aqui com essa primeira, que é a revolta de Beckmann. A revolta de Beckmann, você tem um grande problema. Qual que era o problema? Tava muito barato vender açúcar. Então tinha uma crise econômica instalada. E os Beckmann, né, que eram 2 irmãos, eles queriam diminuir o custo de produção para aumentar o lucro. Esse é o problema dos caras. E aí lá no Maranhão, os caras fizeram toda uma revolta porque eles queriam ganhar mais dinheiro. É esse o rolê com eles. Como que eles queriam ganhar mais dinheiro? Por exemplo, eles queriam ter o direito de escravizar os indígenas. Gente, toma muito cuidado. A escravização dos indígenas era proibida por lei, mas ela acontecia. Tá bom? E ela acontecia muito, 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 muito. Só que legalmente não se podia fazer isso. E no Maranhão, os jesuítas, que eram um grupo de padres, tá bom? Eles não deixavam de jeito nenhum que isso acontecesse. E eles dedavam para o Papa, e aí o Papa vinha cá e xingava o rei de Portugal. Então, no Maranhão, tinha uma vigilância muito alta sobre isso. Em outros lugares do Brasil, muito menos.
E aí, esses latifundiários, né, esses grandes proprietários de terra, coordenados pelo o Tomás e o Manuel Beckman, eles fizeram o quê? Queriam escravizar os indígenas para diminuir o custo. Porque o preço do escravo, né, do escravo negro naquela região, estava muito alto. Então eles queriam, ó, vamos lá, eu vou pegar os indígenas, porque eles são mais baratos, eu vou capturar aqui, não preciso pagar todo aquele processo, e aí eu vou... Gente, Amanda, você está com dúvida, querida? Ah, sim. É porque eu tenho uma dúvida. Ela é ligada à escravidão, mas não sobre a escravidão dos indígenas. Aham, Amanda. É porque eu estava lendo um livro, e no livro falou que na ilha de Goreia era um porto onde ficavam os escravos. E os holandeses criaram esse porto que ficou, acho que, mais de 2 milhões de escravos que foram mandados para o Brasil. E eu queria saber se eles sofreram algum tipo de punição por ter aquele local. Amanda, não sei. Vou pesquisar e vou te falar, tá bom? Você me manda o nome direitinho? É Ilha de Goreia. Qual livro você viu isso, Amandinha? É de Laurentino Gomes, Escravidão. Ah, Escravidão. Lá ele não fala, não? Quê? Lá ele não fala, não? Não, fala. Eu vou pegar e te falo. Anotei. Vou dar uma pesquisada nisso. O Laurentino costuma deixar umas fontes no final. É no volume 1, não é? Exato. Legal. Não sei se eles tiveram punições por isso. Eu acho que não. Mas, né, não vou falar besteira aqui. Legal, tá anotado. Bora. E aí, pessoal, os nossos queridos amigos, né, Manuel e Tomás Beckman, queriam reduzir o custo de produção e escravizando os indígenas. Os jesuítas não deixaram, eles entraram na porrada. Eles também queriam, pessoal, ter um certo domínio sobre o comércio de algumas coisas, queria que se reduzisse o preço do sal, por exemplo. Eles queriam uma série de pequenas modificações para que eles realmente pudessem ganhar dinheiro com o que eles produziam. É claro que a coroa portuguesa não aceita isso, e é claro que os jesuítas não aceitam isso. Só que o Tomás e o Manuel, eles foram bem ousados, porque eles conseguiram tomar o poder da capitania, e aí o Manuel ficou no Maranhão, como governador, e mandou o Tomás para Portugal, tá bom? Para o Tomás poder negociar como que ia ser esse rolê todo, se eles iam conseguir modificar isso tudo. Quando o Tomás desembarcou em Portugal, o que, que a galera fez? Prendeu ele e falou assim, velho, nem a pau, você não vai ter seu irmão de volta enquanto você não acabar com essa revolta aí. E aí, o Manuel acabou com a revolta, a galera trouxe o Tomás de volta e matou o Tomás na frente dele para ele nunca mais... pensar em fazer alguma revolta. A Thalita me perguntou se os indígenas são escravizados. Thalita, são, tá? E do mesmo jeito que a gente tem crianças e trabalhadores aqui no Brasil. Naquele sentido da escravização contemporânea, em que eles vão criando laços e mais laços com aquela pessoa, que não são laços, né? São obrigações, e aquela pessoa não consegue se desvencilhar desses laços. Os indígenas, muito mais, porque eles têm um processo de proteção que é mais fragilizado, principalmente nesses últimos 4 anos, e especial nesses últimos 2 anos, tem se desmontado toda a legislação de proteção à indígena. Então, deixa eu contar para vocês. A minha esposa trabalha como indígena, que ela faz um amplo trabalho, etc. E tal. E eles tiveram numa tribo, tá? Que tá assentada numa área urbana, que é aqui perto São Joaquim de Bicas, tá? Não sei se vocês conhecem. E qual que tá sendo o problema desse assentamento indígena com uma terra indígena demarcada? A galera não respeita. Então, as pessoas do redor, né, os fazendeiros, eles vão tirando as cercas e deixando passar gado. Eles vão tirando a cerca e vão matando os indígenas. E aí, qual que é o problema? Quando chega a polícia... Eles falam que não foram eles. E a polícia não tá nem aí. E quem é que pode cuidar dessa situação? Não é nem polícia militar, nem civil. Só pode ser a federal. Então, os caras já não vão lá muito. Então, tem tido muito, muito, muito caso de abuso e de falta de fiscalização e de uma série de grandes problemas por causa disso. O último problema, que foi do dia 25,
foi uma série de funcionários desses fazendeiros do redor que estavam escondidos na mata e atraindo, né, chamando as meninas indígenas para a mata. E a gente está falando de crianças mesmo. Entenderam? Assim, o nível, Thalita, tá. Essa questão indígena está muito séria. Muito séria. Muito séria. Não há nenhum tipo de respaldo. Então, assim, os imigrantes também têm sido muito escravizados aqui no Brasil. Muito escravizados. Haitianos tiveram muitos. Tiveram muitos bolivianos, muitos venezuelanos. E fora essa galera que já está sendo escravizada há milhares de anos, como foi no interior aqui do Brasil, que a Letícia comentou com vocês, que foi o caso da... Ela falou o nome da menina, inclusive, da mulher, né? Vocês viram, vocês acompanharam o caso, ela contou, né? Que foi um professor... Empregada doméstica, né? Isso, que era uma escrava, né, gente? Os caras pegaram, ela estava ali desde novinha... Uma situação de escravidão. E isso acontece com esses indígenas, principalmente quando eles se vinculam ao álcool. Tá, Thalita? É um problema de saúde muito sério, o álcool, dentro da população indígena. Eles têm uma predisposição a viciar em álcool muito mais alta, tá? Por uma série de fatores genéticos ali. E aí, o que acontece? Quando esses caras estão nessa dependência química, a galera vai obrigando com que eles trabalhem, trabalhem, trabalhem. O que, que eles dão em troca? Só álcool, álcool e álcool. Então você cria uma relação de escravização, de posse sobre aquela pessoa. Estupra a mulher, rouba os filhos. Tem um monte de situações piores. Assim, isso é o que a gente fica sabendo. Eu tenho uma amiga que ela é casada com uma índia e ela foi embora daqui do morro para morar em Manaus. Ela me liga chorando e contando coisas atrozes que a gente não acredita que existe. Aí eu falo, mas por que que não denuncia? Ela fala, porque não adianta. Não adianta. Nossa, é pesadíssimo. Enfim. Aqui já era muito pesado e hoje a gente tá com essas ilusões. E aí, ó, se vocês quiserem, gente, deem uma lida no livro do Ailton Krenak, tá bom? A Bela mandou aqui, na maioria até... A reserva real ficou sem diferença. É isso, gente. É isso. Então, assim, a questão indígena tá muito, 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 muito indo pro buraco. Não tem tido nada. A galera não tá nem aí. Na verdade, é muito essas. Então, as populações estão precisando muito, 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 muito. É muito pequeno problema. Além da pandemia, né, gente? Além da pandemia. Eles não são lista de vacinação prioritária. Ah, tá o caos. Enfim, eu vou concluir aqui, senão a gente vai chorar tudo de novo. Nossa. Enfim, o Manuel e o Tomás, tá bom? Eles têm esse destino trágico, né? Um fica vivo para o outro ser morto na frente dele. Os jesuítas que foram expulsos durante a administração do Manuel, eles retomam para o Maranhão e voltam a essa proteção sobre a população indígena, né? E a proteção, gente, ó. Coloquem aspas na minha fala. Proteção é, eles podem explorar o trabalho dos indígenas, tá bom? Que era o que eles faziam. Eles não deixavam que ninguém fazia isso, só que eles chamavam isso de... Tem um nome. É como se fosse um trabalho santificado. E o que as outras pessoas estavam fazendo era só escravização pura e simples, né? E as mudanças econômicas não continuam. Isso é uma das causas que o Maranhão acaba entrando numa grande crise econômica, principalmente porque ele já vinha na crise econômica da concorrência do açúcar. Lembrem aí que o açúcar entrou em crise no território brasileiro por causa da concorrência com os holandeses. E o Maranhão foi o primeiro país... A primeira capitania a sentir isso muito forte. E aí ele não vai se recuperar dessa crise econômica. Ele acaba tentando plantar outras coisas como algodão e tabaco, mas não dá muito certo, não. Vamos lá. Essa daqui, pessoal, é uma muito nossa, tá bom? É a Guerra dos Emboabas. Eu cheguei a comentar ela com vocês, tá bom? Eu vou só reiterar aqui para lembrar que essa é uma disputa que acontece entre os paulistas e o resto de todo mundo. Qual que foi o rolê todo, pessoal? Quando os bandeirantes, né, saem lá de São Paulo, esse que a gente está botando fogo nas estátuas dele aí, graças a Deus. E eles chegam no território de Minas Gerais, tá bom? Que ainda não tinha nome nenhum.
Os paulistas, os bandeirantes, eles queriam que o território de Minas Gerais fosse anexado à capitania de São Vicente, que é São Paulo, tá bom? Por que que eles queriam isso? Porque se eles anexassem, né, São Paulo, São Vicente, a essa região nova, toda a extração de ouro, prata e diamante seria só da galera de São Vicente. E as pessoas que vieram de outras regiões, tanto da colônia quanto de Portugal, queriam que Minas Gerais fosse uma capitania separada, porque aí todo mundo ia poder produzir lá. E aí, por conta dessa ideia, rolou uma guerra entre os paulistas, tá bom? E os chamados emboabas. Só que aí vem umas coisas muito legais da história. Olha, os emboabas a gente sempre traduz como forasteiros. Só que se a gente para para pensar bem, tanto paulistas quanto emboabas, eles são forasteiros nesse território. Os paulistas não são donos desse território. Faz sentido? E aí, quando eu vejo isso acontecendo, eu percebo claramente que quem deu o nome, quem contou pra gente sobre essa guerra, foram os paulistas que se sentiam donos desse território aqui. E agora eu vou explicar por que chamava emboaba, tá bom? Emboaba é o nome de um passarinho. Esse território era onde? Era São Paulo? É. Já São Paulo. São Paulo. Tá. É, São Paulo, Bela. Mas São Paulo e Minas. Tá? É, existia um passarinho aqui em Minas Gerais, que eu estou desenhando aqui muito bem. Ó, que maravilha, né? E esse passarinho, ele tinha umas carninhas aqui, ó, na perninha dele. Tipo umas grandes verruguinhas, assim, tá? E o que que acontecia? Os bandeirantes, que estavam acostumados a andar descalço, já conheciam o território, eles sabiam muito bem como se virar aqui. Então, normalmente, eles já andavam descalço, de bermuda, normalmente. A galera que vem de fora não sabia. Então, eles vinham com aquelas botas, tipo da Xuxa, sabe? E de calça. E aí, o que acontecia? Na hora que os caras começaram a atravessar rio, passar nessas matas, entrar no brejo mesmo, eles tinham que colocar a calça dentro da bota. Só que na hora que ele colocava a calça dentro da bota, ficava um tanto de pano aqui pra fora. Ficava igualzinho o passarinho. Entenderam a relação? Por isso que chama emboaba, memboaba, que é o nome do passarinho. Deu pra entender? Fez sentido? É só uma zoação. Fez demais. Tá bom? É, e aí, galera, é claro, né? A gente sabe disso. É, os paulistas perderam. Eles perderam. É tanto que eles vão sair daqui, né? Eles perdem essa guerra, fiquem chateados e vão para Goiás. E lá em Goiás, em Mato Grosso, eles acabam achando mais ouro, mais prata, muita pedra preciosa também. Mas eles acabam perdendo, acaba virando uma outra capitania também. E Minas Gerais vai ter aí sua capitania separada. Bom, esse quadro que vocês estão vendo aqui, galera, ó, não sei se a mente de vocês é fotográfica desse nível, mas esse aqui é o único relato que a gente tem da Guerra dos Emboabas, tá bom? A gente tem uma pessoa ou outra que falou sobre isso, mas esse aqui é o único quadro pintado na época. Aqui, olha, nessa parte do quadro, a gente consegue ver a guerra acontecendo. E aí, nessas explicações que existem nesse quadro aqui, eles contam que teve um cara, que no caso é um bandeirante, que ele veio pra cá e ele foi mordido por uma cobra. E no que ele é mordido por uma cobra, ele fica muito mal, fica mancando, e ele vai ser tratado aqui em Minas Gerais. Só que acontece que no meio da guerra que isso acontece, então a saúde dele piora, melhora, e ele acaba conseguindo ir para a guerra. E é por isso que a gente sabe que esse quadro fez parte daquela época. E esse cara fez esse quadro para quê? Chama Alto de Fé. Ai, não sei se já foram naquelas igrejas que a galera acende muita vela, faz promessa. Em Aparecida tem um subsolo da Basílica de Nossa Senhora Aparecida. É só com isso? Já viram isso? Que esse pessoal deixa, tipo assim, pedaço, uma perna de... As de Ouro Preto, Thalita, eu não sei se tem. Mas, por exemplo, vou te falar. Normalmente, assim, vou te falar das que eu já vi. Por exemplo,
Aquele santuário que tem lá no Cidade Nova, Nova Floresta, São Judas Tadeu, tem uma parte de vela lá que é gigantesca. E aí, a vez que eu fui lá, a galera deixava, tipo, pedaços de corpo, só que de cera. Então, tipo assim, a pessoa, ela tava com uma dor de cabeça que não passava, ela rezou e passou. Aí ela deixava uma cabeça de cera lá. Esse auto de fé é a mesma coisa. É a pessoa agradecendo porque aconteceu alguma coisa grave na vida dela e aí ela quer agradecer. E ela mandava pintar um quadro. Então a gente tem na história um tanto de auto de fé que conta altas fofocas da galera. Esse daqui calhou de contar pra gente sobre a Guerra dos Emboabas. Então são essas pessoas que estão agradecendo alguma coisa que aconteceu na vida delas e elas acabam narrando a vida toda. Então, assim, é muito comum da gente ter um tanto de coisa. Em Ouro Preto tem. Mas eu não sei se nas igrejas de Ouro Preto tem, viu, Thalita? Eu não lembro. Não lembro. De ter, sabe, essas coisas assim. Ah, é, Deus me ajudou nisso, Deus me ajudou naquilo. Em Aparecida, era um andar inteiro. Inteiro. Tinha vestido de noiva, tinha capacete, tinha esses pedacinhos de corpo, assim, tipo mão, braço e perna. Era lotado, lotado, lotado. Enfim. Pessoal, Guerra dos Mascates. Olha pra você ver então. A gente já falou da Revolta dos Beckman, Guerra dos Emboabas. Agora a Guerra dos Mascates. Guerra dos Mascates é por causa de ego ferido. O que que rolou? Eu tenho duas cidades em Pernambuco que são top. Olinda e Recife. Olinda, pessoal. É, vocês estão vendo as duas na foto, tá? Olinda essa é a primeira. Recife é aquela lá do fundo. É, Olinda, pessoal. Era dos grandes latifundiários do açúcar, tá bom? A galera ganhou muito dinheiro com açúcar. Muito dinheiro com açúcar. Muito dinheiro com açúcar. E do outro lado tinha a cidade de Recife. Na cidade de Recife, como aqui gerava muito açúcar, se estabeleceram em Recife comerciantes portugueses, pessoas que ganhavam dinheiro com o comércio. Qual foi o grande lance? Durante muito tempo, já que o açúcar era um grande carro-chefe do Brasil, né? Olinda era a cidade mais topzera das galáxias, porque todo o dinheiro passava por aqui. Eles pagavam pouco no açúcar? Pagavam pouco no açúcar. Só que o lucro que era gerado por causa da quantidade de açúcar produzido era altíssimo. Então Olinda tinha muito dinheiro circulando. E a galera de Recife lá fazendo comércio, sossegada, etc. Mas não se esqueçam que o açúcar entrou em crise. Então, a cidade de Olinda entrou em crise. Só que a cidade de Olinda é que mandava na região. Era ela, pessoal, que era chamada de a vila que existia em Pernambuco. Era a cidade mais importante. Então, todas as regiões ao redor tinham que pagar imposto para Olinda, porque ela que mandava, ficava a sede administrativa, tudo partia de Olinda. Com a crise econômica de Olinda, os latifundiários de Olinda começaram a pegar dinheiro com a galera de Recife. E aí Recife percebeu que estava suave, tipo assim, ó, agora a gente tá tranquilo aí. Então, o que que Recife pediu? Recife pediu para também virar vila. O que que isso significaria? Que se Recife virasse vila, ela não precisaria mais pagar impostos para Olinda. Só que Olinda, com seu orgulho ferido, não deixou isso acontecer. E aí fez uma guerra dos latifundiários com os comerciantes que viviam em Recife. E foi guerra, galera, violenta, da galera morrer mesmo. Não foi só tapinha, xingamento e tweet de ódio, não. Tá? Não teve cancelamento, não. Aqui foi morte mesmo. E aí Recife lutou, tinha mais dinheiro, estava mais preparada e conseguiu, além de vencer a guerra, obrigar com que a galera de Olinda pagasse todas as suas dívidas e se tornou a capital da região. De tão importante que a cidade de Recife conseguiu ficar graças ao comércio que ela estava desenvolvendo. Eu não entendi. Quem que ganhou? Recife, Recife. Ah, tá. Tudo bem. Tá bom? Eu falei errado, Bela? É porque eu acho que você falou que Olinda estava mais preparada. Não, desculpa. Era Recife que estava preparada. Olinda estava na pior. Estava na pior. Tipo a galera que me contou que o Cruzeiro tá na pior também. Eu não sei se é verdade. Tá bom. Não, eu tô só reproduzindo. Isso é de verdade, de coração, tá? Eu não sei nada de futebol. Mas eu desejei muito que algumas crianças lá nas Olimpíadas caíssem.
Não sei se vocês tiverem esse sentimento também. A mesma coisa com vários skatistas. Vários. Nossa, eu queria tanto que aquela menina ganhasse ouro, gente, que eu fiquei desejando a queda de criancinhas. Eu me senti um pouco mal depois, mas passou. Eu não me senti mal, não vou negar. Ah, eu me senti, sabe por quê? Depois elas ainda fizeram TikTok, né? A que ficou em terceiro ou quarto lugar. E eu fui vendo assim, gente, eu tô desejando mal de criancinha, né? É uma adolescente de 13, 14 anos. Tá certo. Eu quero que a menina lá, aquela menina graciosa, a fadinha, vencesse e ganhasse ouro, né? Nossa, eu também me senti um. Eu me senti. Falei, meu Deus, eu tô com um problema grave de espiritualidade. Porque eu também fiquei. O Rian soltou aqui, nível. O Rian soltou aqui, ó. Quem derrubou foi Deus, eu só agradeci. Aham, tá, Rian. Aham, tá, Rian. Nó, gente, eu tô desejando muito mal dos coleguinhas nessas Olimpíadas. A única alegria da nossa vida tem sido essas Olimpíadas, né? Ô, gente, que má coisa, que coisa. O povo tá muito maldoso. Thalita, minha filha. Teve uma brasileira que acertou uma bolada numa russa na cara dela. Deu uma inveja dela que eu queria fazer isso com tanta gente na minha vida. Não sei se vocês viram esse vídeo. Foi a Fegaray? Foi. Filha, ela subiu. Eu vi. Ela acertou na cara da mulher. A mulher deu uns dois passos pra trás. E eu falei assim, A Fegaray corta muito forte, né, professor? Deve ter doído. É, deve ter sido horrível. Na cara, então. Mas é porque essa mulher já tinha cortado em cima dela, na grosseria. E aí tava até uma narração assim, vai pedir desculpa, vai pedir... Não, pediu desculpa, não. E ela já sai, ela desce do corte, já falando um palavrão, tipo assim, vai tomar aí, pá. Eu tô assim, meu Deus, é isso. Espírito Olímpico tirando o melhor de nós. É isso. União zero, né? Enfim. Pessoal, enfim, vou fazer aqui a última para poder liberar vocês, para a gente poder ver como é que tá aquele quadro de medalhas. Eu nem vi hoje, tô ansioso. Vamos contar para vocês, então, que os Estados Unidos trocou as notícias lá, trocaram a forma safados, para eles não ficarem atrás da China. Assim, imagina ser idiota assim. Estados Unidos, né? Não tem nem o que comentar, é o que eles fariam. Mas eu vi essa também. Mas eu preciso ver as quais-medalhas. Adoro descobrir uns esportes novos, assim. Quase comprei um skate também. Aí eu descobri que é muito caro e desisti. E que eu sou velho também. Eu vou cair, vou quebrar tudo. Enfim. Pessoal, a última grande revolta foi a revolta de Vila Rica ou Felipe dos Santos, que também acontece em Minas Gerais. Essa aqui é uma revolta muito interessante para a gente entender o seguinte. Aqui em Minas Gerais, a gente tinha extração de ouro. Beleza? Beleza, professor. E o ouro, ele circulava de qualquer jeito. Se você achava ele em pedrinho, ok. Se ele estava em pó, ok, etc. Então, o que era importante? Que você pagasse o quinto. O que era o quinto? 20% ia para a coroa. Só que se o ouro circulava de qualquer jeito, não tinha como a coroa saber quem pagou e quem não pagou. Então, a coroa, depois de algum tempo, ela obrigou que o único jeito do ouro circular em Minas Gerais e no Brasil Colônia, até em Portugal, seria o ouro que já era feito na casa de fundição. Então, o que que acontecia? Se você pegou lá 1 quilo de ouro, tá? Você minerou ele, você leva esse 1 quilo para a casa de fundição, eles vão derreter, vão te entregar as barrinhas e já vão tirar os 20% da coroa. Então, se você levou 1 quilo, você já vai receber 800 gramas. Faz sentido? 800 gramas todos em barrinha. E é óbvio que a galera de Minas Gerais não aceitou isso, porque era um jeito deles controlarem totalmente. E é óbvio, né, gente? Que tinha uma galera que roubava nesses 20% que eles pegavam. Então o cara levava 1 quilo e voltava com 600 gramas, tá bom? Vou contar isso para vocês. Conheci um cara que trabalhava numa escola particular, tá? Ele trabalhava na tesouraria. Ele aumentou todas as mensalidades em 1 centavo. Ele ficou milionário. Então, imagina que o cara que está lá derretendo o ouro, tá bom? Ele vai tirar 1 grama, 2 gramas de cada barra que ele quintar. No final do ano, ele está ali com umas toneladinhas guardadinhas. Faz sentido?
Então, a revolta do Felipe dos Santos foi uma revolta contra essa instalação das casas de fundição. Não deu certo, a coroa desceu a porrada, e aqui foi a primeira vez que teve o esquartejamento por cavalo, tá bom? É aquele esquartejamento que aparece em filme, que é horroroso. Para quem não sabe, eles colocam a pessoa, amarram 4 cavalos em direções diferentes e assustam os cavalos. Os cavalos, né, são fortes para chuchu, eles puxam a pessoa, esquartejam ela e vai pro saco. No caso do Felipe dos Santos, ele foi primeiro enforcado. Mas a mãe da Chica da Silva, por exemplo, ela sofreu isso aqui viva. E o que que rola? O cavalo fica tão assustado, porque ele tá fazendo força, não sai, e a galera continua assustando ele, que ele fica dando voltas e voltas na cidade com aquele pedaço da pessoa amarrado. É horroroso. Horroroso, horroroso, horroroso. É isso tudo, galera. Foi mal por terminar em baixo clima. Nossa, muito rude. Áudio. Aqui, mas tipo assim, isso é... Deixa eu te perguntar. Eles faziam isso com quem? A galera que queria o quinto, que fazia isso com quem estava se revoltando? A coroa portuguesa fez com os revoltosos, com os mineradores, no caso. Mas, Bela, isso era uma prática... Não vou falar comum, mas era recorrente. Então, toda vez que eles achavam alguma coisa que tinha que mostrar para todo mundo que não deve ser feito, eles faziam alguma coisa bem cruel nesse nível aí. Entende? É, Amanda, ainda bem que eles não comiam. Mas, assim, é muito violento, muito violento. Imagina você andar pela cidade e, de repente, você vê um cavalo andando com um pedaço de alguém, assim. Horroroso, horroroso. Assim. Horroroso. Dependendo da família que for, a gente pode retomar isso daí. Tem uma família aí que ia ser legal ver isso. É. A história tá aí para provar. Enfim. Pessoal, mais alguma dúvida? Não? Não, não? Querem insistir? Passou rapidinho, né? Nem vi. Ai, que bom, né? Caramba. Que a gente começou falando de anime. É. Nossa, foi muito rápido. Oh, Bela, bom você falar. Tem um anime que eles fazem essa morte aí por esquartejamento com cavalo. Eu esqueci qual que é. Vou ver. Acho que chama... É no Claymore. É um anime de 16 episódios maravilhoso que eu adorava. Tá bom. Eles fazem isso daí. Então tá, pessoal. Beijo, um queijo, um cheiro. Fiquem bem, tá bom? Qualquer dúvida, vai falando. Sextou. Sextou total. Vamos lá. Kill Bill. É, no nível de Kill Bill. Quer dizer, não sei. Kill Bill é bem Kill Bill, viu, Suzana? Boa noite, Rafa. Boa noite, galera. Muito bom. Boa noite, Rafa. Obrigada, viu? Obrigado vocês. Um abraço. Vai descansar um pouco. Boa semana. Boa noite, professor. Obrigado. Boa noite, Wesley. Bom te ver aí, viu? Você estava meio sumido, hein? Ó, deixa eu ver assim. Tu.